pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread. Well, I built a resistance with you. Catch me when I fall. I'll keep you off the ground. You're gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. É isso aí, galerinha. Vamos embora aqui. Estamos aqui com o Antônio, estilo duas rodas, indo conhecer um parceiro nosso aí. Posicionar aqui, acho que tá bom aqui esse ângulo. E então é isso aí, galerinha. Vamos embora com mais um videozão. Estamos aqui saindo de Maceió, sentido Messias. Vamos passar logo ali à frente no viaduto, tem Rio Largo. E é isso aí, ó. É o Antônio aí, ó. Isso aí é o Antônio, galera, do estilo duas rodas. E é isso aí, vamos que vamos. Tava dizendo aí que ele acabou de perder o telefone dele na trepidação. O celular dele caiu do suporte. O cara viu, mas levou embora. É desse jeito, né, o brasileiro. Sacanagem, meu irmão. Logo ali à frente, galera, tem um radarzinho. Após o radar tem um viaduto. Estamos aqui chegando na região metropolitana de Rio Largo. Aqui é 50. Ali é o aeroporto, galera. Ah, se liga ali, ó. Ali na frente é o aeroporto. Estamos passando aqui por Rio Largo. Aqui é só a passagem, porque a cidade mesmo de Rio Largo é lá pra dentro, galera. Lá naqueles lados lá. Aqui tem uns radarzinhos chatos. Se você passar acima da velocidade, ele acaba te notificando. Então, todo cuidado é pouco. Rio Largo.
complicated.